No evento no Rio de Janeiro, o governador de Minas Gerais, Romeu Zema, falou da corrida pela presidência em 2026 e criticou o STF. Quem acompanhou e traz agora as informações é o Rodrigo Viga. O governador de Minas Gerais, Romeu Zema, disse nesta quarta-feira aqui no Rio de Janeiro que pode sim ser candidato à presidência da República em 2026. Zema está no seu segundo mandato pelo estado de Minas e não pode se candidatar novamente ao governo estadual. O governador mineiro declarou em entrevista à Jovem Pan que vai ter uma participação atuante nas eleições de 2026, seja como candidato à presidência da República, seja apoiando um candidato do campo da direita. Zema disse que é preciso varrer a sujeira das ruas de Brasília. Eu estarei participando ativamente da campanha de 2026, tanto para o governo de Minas quanto para presidente do Brasil. No caso do governo, eu não serei candidato, porque encerro meu segundo mandato. E no caso de presidente, eu estarei junto com o grupo da direita apoiando aquele nome que for mais viável. Pode ser o meu? Pode. Pode ser outro? Pode. O que eu quero é participar, nem que seja varrendo as ruas de Brasília que estão com muita sujeira. O governador mineiro também fez duras críticas à decisão do ministro Alexandre de Moraes do STF de retirar do ar o X, antigo Twitter. Segundo ele, essa é uma decisão que não conversa com a democracia típica de países autoritários. Zema espera que ela seja revertido o mais brevemente possível. Sou totalmente contrário a qualquer meio de comunicação ter a sua operação tolhida. Aonde isso ocorre no mundo, geralmente são em países autoritários. Então vejo como uma luz amarela o que aconteceu recentemente e espero que seja revisto quanto antes. Opinião divergente faz parte da democracia. Só quem quer calar é quem não sabe lidar com opinião divergente. Eu lido com isso diariamente. E não é por isso que eu vou ser contra algum meio de comunicação. Então o Brasil precisa tomar cuidado, porque parece que está caminhando num sentido de que ou concorde comigo ou eu vou tapar a sua boca, o que é muito ruim. Sobre a dívida do Estado de Minas com a União, de mais de 160 bilhões de reais, Zema disse à Jovem Pan que continua aguardando movimentos que possam viabilizar a federalização de estatais que seriam dadas como garantia ou como pagamento ao governo federal. Ele participou nessa quarta-feira, aqui no Rio de Janeiro, de um fórum sobre empreendedorismo promovido pela Associação Comercial. Do Rio, Rodrigo Viga.